apresento a metralhadora Tommy mais tática do mundo. E o melhor, atirar com ela não é caro. Acho que é assim que a Tommy Gun pareceria iluminada, começando pelas miras clássicas. O parafuso com entalhe em U. E aquelas miras frontais são padrão de fábrica. É o G4S calibrado para rifle longo 22. Ele tem um trilho frontal Picatinny, pontos de fixação, Quick Detach, montagem de óptica Picatinny e o que parece ser uma coronha padrão AR-15. Não sei se isso é proprietário, mas é familiar. Agora, a dúvida: qual o tamanho do tambor de munição e como ele dispara? Este é o tambor de 50 munições deles, permitindo disparar bastante sem recarregar. Antes de atirarmos, agradecemos a Gun Prime pela munição e a HRT Tactical pelos porta-placas linkados no comentário fixado. Provavelmente é a vassoura de rua mais fácil de lançar. Este pode ser o rifle 22 mais divertido de atirar. Te vejo na próxima.